Alvaro Medran, and Galese saves it. Mihailovic on the far. Em um jogo válido pelo Brasileirão, o goleiro do Cristiúma é expulso e o atacante Sarra Fiori foi para o gol e defendeu um pênalti. O Paulista parou, bateu, pegou! Sarra Fiori! Spot kick saved by Areola. He's now only conceded six. Marquinhos meteu a bola numa trave, a bola foi na outra trave e no rebote o goleiro Rafael Robalo defendeu de calcanhar sem querer. Que é isso, rapaz? Rafael Robalo como um peixe. Quando jogava pelo Galatasaray, o Felipe Melo vai para o gol, defende um pênalti e comemora imitando um pitbull. Blake made the save. Andre Blake stops the KO. Saved by Redmayne. The dancing around on the line is, and it's saved. Metanier there again. Em 2013, pelo Grêmio, o goleiro Dida defende 3 pênaltis e classifica seu time para as oitavas de finais da Copa do Brasil. Respect all round for the England goalkeeper from his teammates. It's the second. It's a stutter from Joe. He's hit the post and the ball's ended up in the back of the net. All right, against Westbrook, who makes the save, and Benazee heads behind for a Colorado corner. Em um campeonato juvenil, o goleiro Daniel Antoche defende 3 pênaltis seguidos após o árbitro mandar voltar todos. De pierna direita! Fred correu para a bola, pé direito, defendeu o Fernando Braz. El que va a lanzar el penalti, atacó Iker Casillas. Number 6, saved by Leno, but he won't get to the follow-up. Oh, this is just dramatic. 100% drama.
Samana who steps up. Oh, cool, has saved it! Diane. Oh, saved by Solo! Número 7 que se lo piensa, va a ser Kimi. Paró.